A nossa hospedagem em Tambaú ficou a cargo do site Airbnb, um flat com quarto espaçoso e com todos os utensílios para sua hospedagem, com banheiro privativo e limpo, camas, uma de casal e uma de solteiro muito confortáveis, uma cozinha ampla equipada com geladeira, fogão, micro-ondas e TV a cabo. E para acalmar o calor dos dias quentes do Nordeste, um ar-condicionado potente. Acho que a gente ficou aqui é o Royal Anjos Hotel. Muito bom também. Piscininha boa, dá para relaxar. Tem duas piscinas. Aí aqui, ó, a gente vê o Hotel Tambaú ali na frente. Bem localizada. As praias são todas aqui, ali é o Bessa, mas lá na frente é Manaíra. O prédio aqui, o apartamento é muito bom, tem duas piscinas, tem uma área de jogos ali embaixo, bem tranquilo, ventinho bom agora de tardinha aqui. Em João Pessoa, a Orla de Tambaú é um lugar muito bonito e muito bem cuidado. E principalmente à noite, vale muito a pena sair um pouco para conhecer. Por lá, um dos pontos mais visitados é o bar-restaurante Giramundo, que nós tivemos o prazer de conhecer e super recomendo. Fica bem pertinho de tudo, hotéis, restaurantes, feirinha de artesanato, empórios, fast foods e muito mais. O Centro Histórico de João Pessoa é patrimônio cultural e artístico do Brasil. E para conhecer tudo sem deixar nada para trás, contrate o passeio City Tour. Entre eles você irá conhecer a Igreja de São Francisco, que abriga o Convento de Santo Antônio, o Museu de Artes Sacras e ainda a Capela Dourada. Certo aqui da rocha. Olha. É bonito? Olha a pintura do teto. Essa é de Santo Antônio, uma das capelas com as velas em alto relevo. Essa capela, doutor, é toda de cedro, policromado com banho de ouro. Olha a riqueza barroca. Tá bonito? Pode chegar mais perto e tirar umas fotos. Tira quantas fotos vocês quiserem. Ah, filma, opa, fica à vontade. Você, filma você, eu vou tirar foto. Oi. Dá uma coisa bonita. Quem for solteira, disputada ali é Santo Antônio. Aqui tem um porém, se rezar com fé, quem for solteira. Quando vai embora, doutor, já leva o paraibano lá. Viu, eu não tenho medo aqui. Ah, viu, aqui está em primeiro lugar. Luiz, rei de França, João Batista e lá está o Santo Antônio. Olha que riqueza, barroca. O que vai chamar a atenção, senhora, são sereias nessas barras. São artistas brasileiros? Não, não, não. Tudo é português. Brasileiros somente só a pintura, que é o José Joaquim da Bahia. E as madeiras escuras, mas a maioria vem de Portugal. Portugal. Agora, é, a pedra não. A noite em João Pessoa é bem animada e nós fomos conferir um tributo ao MPB dos anos 90, em uma casa de show em frente ao antigo Hotel Globo.
Chegamos à praia de Coqueirinho, pessoal. Olha que praia linda. Tranquila, famosa aí pelos coqueirinhos aí na beira do mar. Praia tranquila, bom para tomar um banho. O sol saiu, aproveitar que o sol saiu. A Praia de Coqueirinhos, pessoal, se localiza aqui no município do Conde. E ela é considerada uma das praias mais bonitas do Brasil. Uma praia aconchegante, limpa e com uma rede de quiosques que atende bem ao público. As pedras, onde bate, onde a maré enche ali, depois some. Aqui vira uma praia até aqui em cima. Que bola. Panorâmica aí da praia. Coqueirinhos, além de uma praia linda e muito bem preservada, a natureza se faz presente através das muitas espécies que por ali coexistem. Em nosso deslocamento para a praia, conseguimos avistar alguns micos, onde você pode fazer um contato mais próximo com eles. A Praia do Jacaré, para ver o pôr do sol. Estamos aqui na Praia do Jacaré, em Cabedelo. Já está aqui no catamarã, está tudo preparado. O sol já está riando ali, ó. Aqui é o portozinho onde saem os catamarãs para a gente ver o pôr do sol. Já tem bastante coisa aí pela frente. Casar, você tem uma pessoa maravilhosa que sempre estará ao seu lado, tentando resolver os grandes problemas que você não teria se continuasse solteiro. É pular de paraquedas em cima de uma torceira de espinho, vai se furar. E quando sua mulher começar a esculhambar, deixe ela esculhambar. Porque raiva de mulher não se interrompe. Você fica quieto ouvindo. Quando ela terminar, você olha pra ela e faz gorda e porra. Ela vai jogar um sofá nas suas costas. Eu, e se ela não quiser vir um passeio como esse, não traga. Ela vai fazer da minha vida e da tua um inferno. Olha, chegou aqui um casal brigando. Quando a mulher olhou pra mim, eu chego e me arrepiei. O que vai ser comigo? Tive queda, olhou pra mim aqui e disse: é neste barco que acontece o pôr do sol. Digo: não, senhora, é por trás daquela montanha mesmo. Eu só queria saber pra que lado fica o sol nesse barco. Digo: lá de fora. É por isso que eu digo: casamento é igual assinatura de TV a cabo. Quando você assina o contrato, aparece uma opção melhor. Levante, cabra.
gole sem parar. Venha ser bom mesmo no centro da rua, fazer não florem pra me girassar. Venha ser bom de patina, não venha dormida. E o povo... Proibido por se Localizado a apenas 500 metros da costa da Praia do Seixas, próximo ao ponto extremo oriental das Américas, as piscinas do Seixas são um imenso bloco de corais e ficam visíveis quando a maré está baixa, formando piscinas naturais de águas mornas e cristalinas que permitem a você visualizar peixinhos coloridos e outros animais marinhos. O convite ideal para um mergulho no verdadeiro paraíso ecológico apelidado de Caribe Brasileiro. Rapaziada, olha aqui, saiu o sol, ó. Graças a Deus deu uma limpada. Olha isso, olha onde a gente está chegando. Piscinas naturais do Seixas. Aqui, ó, já está começando a dar para ver alguma coisa. Saudade da ilha. Rapaziada, está aqui, pessoal.
todo mundo aguardando esse sol aí. Tomara que dê um espaço bom de sol aí pra gente poder se divertir. Olha a cor do mar. A Areia Vermelha é um dos lugares mais impressionantes para conhecer em João Pessoa. Essa é uma ilha que aparece em meio ao mar, apenas durante a maré baixa. Ela é, basicamente, um banco de areia de coloração mais escura, e é daí que se origina seu nome. É o destino ideal para curtir o verão, mergulhar e aproveitar as piscinas naturais. Localizada no município de Conde, a 30 km de João Pessoa, a Praia de Tambaba é conhecida por ser a primeira praia naturista do Nordeste. Na praia há também um quiosque que atende ao público em geral, com mesas e cadeiras e um ambiente descontraído e aconchegante. A Praia do Amor, também conhecida como Praia da Pedra Furada, é pacata e recomendada para descansar. E há uma lenda que diz que se tocar lá ao passar por baixo, dá sorte no amor. Lá não existe estrutura turística, mas é muito utilizado para fotos e recordações. O farol de Cabo Branco simboliza o extremo oriente das Américas, o lugar onde o sol nasce primeiro em nosso continente. Com um formato peculiar em triângulo, é utilizado apenas como mar e não para fins náuticos. Ao lado do farol, conheça o Bosque dos Sonhos, composto por 8 quiosques com 18 lojas de artesanato e um restaurante regional. No local, existem ainda esculturas de animais e artistas espalhadas pelo pátio, além de áreas para eventos ao ar livre, tais como piquenique. E para terminar a nossa aventura em João Pessoa, fomos conhecer a Fortaleza de Santa Catarina, que representa um testemunho vivo das lutas contra os invasores holandeses da região nordestina na época do Brasil colônia. Esse é um dos lugares em João Pessoa que você não pode deixar de visitar. Uma verdadeira imersão na história do Brasil colônia. Mas ainda uma lenda que há muitos anos uma jovem participava de uma festa em um engenho próximo
quando um grupo de homens invadiu o local, matando várias pessoas e raptando a meiga senhorita. E esta também teria sido morta, porém a sua alma volta à fortaleza por não conseguir se desprender da vida humana. João Pessoa é um lugar incrível, cheio de culturas e histórias populares. Sendo assim, chegamos ao final de mais uma dica incrível no canal Rick Viagens. E se você gostou do nosso conteúdo, se inscreva no canal, dê um like, ative o sininho para notificações dos próximos vídeos e compartilhe com amigos e familiares. Até a próxima, galera!